30 de setembro de 98. É um dia que eu nunca vou esquecer. Foi quando o policial em mim morreu. E naquela noite, Raccoon City foi obliterada, graças às armas biológicas da Umbrella. Eu consegui fugir, mas muitos outros não tiveram sorte. Fui convidado depois para um programa ultra secreto do governo. Não que eu tenha tido escolha. O treinamento, as missões árduas quase me mataram. Mas pelo menos me distraíram do resto. Se desse para esquecer aquela noite, a dor, por um segundo que fosse, dessa vez pode ser diferente. Tem que ser. Será que ele foi muito longe? Alguém em casa? Foi mal chegar entrando assim. Busco a um polícia. Vino aqui? Isso não é nada bom.
Aí! Contesta, necessito apoio! Na escuta! Qual é a situação? Que porra tá acontecendo? O que foi isso? Nem fudendo. Isso só piora. Ninho, aqui é o Condor 1. Hanganki, qual a situação? A filha do presidente, a bebê Águia. Ela deve estar no vilarejo. As informações estavam certas. Ótimo. Tem que localizar um lago próximo. Ela pode estar lá. Entendido. Eu vou ver o que eu descubro. Não demora. Algo aconteceu com o povo daqui. A minha escolta. Eu tenho que ir. A gente se fala. Eu vou dar o meu jeito.
¡Ahí está! ¡Vamos, Arsenis! ¡Cuidado! ¡Jodas! ¡No me jodas! Mierda. ¡Agarradlo! Puta merda. ¿Dónde estás? Vamos lá. Só pode estar de brincadeira.
bom. Sobrou nada. Tá sentindo? Tá me zoando. Ah, foi mal. La campana. Hay que obedecerla. Él nos invoca. Tenemos que servir. Al Lord Sadler Todopoderoso. Pra onde vocês estão indo? Pro bingo?